Questão 20 precisa ser anulada por falta de resposta correta entre as opções. Eu já coloquei aqui no início do vídeo o recurso para vocês copiarem e eu vou fazer a resolução aqui no vídeo. Olha só, a primeira coisa que a gente tem que observar aqui é que essa figura está fora de escala. Poxa, como é que um círculo fica fora de escala? É, na verdade, é o arco que está fora de escala, tá? Porque ele falou que esse raio aqui vale 12. E ele deu que a medida do arco, o comprimento do arco AB, é 3 π, não é isso? 3 π. Então a gente tem que calcular o ângulo central. Ângulo central que subentende esse arco AB. Então, esse arco AB, que tem um comprimento de 3π, ele subentende um ângulo central, que nós vamos chamar de θ. Se você tivesse um ângulo de 2π, ou 360 graus, vou colocar em graus aqui. E 360 graus aqui, não. 360 graus aqui. 360 graus aqui de ângulo central, você teria um comprimento de 2πr. Só que o 2πr vai dar 24π. Então, essa mesma fração que você tem daqui para cá, entre as medidas dos arcos, é a fração que você vai ter aqui entre os ângulos centrais. Então, quanto é que vale o θ? Vale isso vezes isso sobre isso. 360 vezes 3π sobre 24π. Isso aqui é um oitavo, depois de simplificar. Um oitavo de 360 graus é 45 graus. Então, essa figura aí, ela está fora de escala porque ela está sugerindo um arco AB que corresponde a um ângulo central de em torno de 90 graus, né? Parece que é 120 graus. Visualmente, mas isso daí é figura fora de escala. Nenhuma figura em nenhum problema de prova tem obrigação de estar na escala. E eles podem até colocar fora de escala de propósito para te confundir. Então ele deu a informação, ele deu o raio, ele deu o comprimento do arco. Então você tem tudo para calcular o valor exato e não usar golpe de vista. Então esse arco AB subentende um ângulo central de 45 graus. Vamos colocar aqui 45 graus, então? Então, na verdade, a figura está assim. Agora, olha só o que ele falou. Os dois estão aqui nos portões e esse que está aqui em A, ele vai sair andando aqui pelo lado de fora do estádio. Estádio ou ginásio, né? Ele vai sair andando pelo lado de fora em linha reta até que ele vai avistar o B. Olha só, quando que ele vai avistar o B? Ele vai avistar o B a partir do instante em que ele cruzar essa linha aqui, ó. Ou seja, a reta que tangencia essa circunferência aqui em B. É claro que na vida real isso não dá, não é muito exato não, né? Mas seria matematicamente correto, 100% correto, se ele não falasse em ginásio, pessoas andando, se ele falasse só em circunferências, retas e pontos, aí seria exato. Então a gente tem que considerar que ele saiu andando aqui por fora e a partir do momento em que ele cruzou essa linha, que é a linha que tangencia essa circunferência aqui em B, aí ele avistou o B. Quando ele estiver para cá, ele não vai avistar, porque se ele traçar uma linha divisada, essa linha divisada, teoricamente, né, ela não vai deixar o B ser enxergado. O B só vai ser enxergado depois que ele cruzar essa linha. Aqui ele já enxerga. Aqui também. Depois que cruzou, ele está enxergando. Tá? Então ele vai andar em linha reta até aqui. Ele pode andar em várias direções, mas tem que ser em linha reta. E ele quer que essa distância seja a menor possível. Quando é que você tem a menor distância possível? Menor distância possível é uma reta? É a perpendicular a essa reta. Então, para ele fazer o menor trajeto possível, ele tem que fazer esse trajeto aqui. Um trajeto perpendicular a essa reta. Ou seja, isso aqui é o que ele chamou de x. Então, pode ver que está de acordo com o enunciado. Ele saiu daqui, ele saiu andando pelo lado externo do ginásio até avistar B.
Ele quer saber quanto é o x, sabendo que esse x é o menor valor possível. Então, tudo que você tem que fazer é calcular essa medida x com essas condições aqui. Nós temos as medidas todas da figura. Temos esse ângulo aqui, que é 45. Temos essa medida aqui, que é o r. Vou fazer com r no final, vou substituir por 12, tá? Então, temos que calcular isso. Essa distância x, ela aparece repetida aqui embaixo, ó. Se você formar aqui esse triângulo, é um triângulo retângulo isósceles, que eu baixei aqui uma perpendicular, essa medida x aparece repetida aqui. E o x pode ser calculado desse jeito aqui. Isso aqui é r menos esse pedacinho aqui, que é r cosseno de 45. Então, isso aqui vai ficar R menos R raiz de 2 sobre 2. Agora, você pode colocar o R igual a 12. Isso aqui vai ficar 12 menos 12 raiz de 2 sobre 2. Vai dar 6 raiz de 2. 12 menos 6 raiz de 2. Essa é a medida. E cadê lá nas opções? Não tem, né? Nem aqueles radicais duplos ali, se você transformar em radical simples, não dá para transformar em radical simples aquilo ali, tá? Até se você for fazer na calculadora, você vai ver que não dá nada daquilo ali. Então, essa aqui é a resposta e ela não tem lá nas opções. Então, ela deve ser... anulada por não ter essa resposta lá entre as opções. Tá, então corre lá, faz lá o seu recurso, que o recurso vai até o dia 6, tá? É amanhã. Manda brasa lá e boa sorte.